Music Convention no modelo que já tem em muitos países, muitas cidades de fora do Brasil. Assim nasceu em Paris, 2 anos atrás. Ele é feito para profissionais do mercado da música e para o público. Vendo que tinha um vazio impressionante de não ter uma plataforma assim para permitir aos profissionais da música do Brasil e do mundo poder conversar, dialogar e fazer business. A maioria dos agentes desse ecossistema estão aqui, artistas, gravadoras, agregadores, distribuidores e plataformas. É uma oportunidade para os profissionais estrangeiros de vir aqui, de conhecer os profissionais brasileiros e de também descobrir as bandas e de poder levá-las para os países. A gente está trazendo o modelo do MAMA, que é um formato que usa a cidade como base e como cenário do festival. Eu fiquei bem contente de participar de um evento que seja no centro, num local antigo, num local restaurado. São Paulo é o centro econômico e o lugar com uma conferência desse nível se encaixa na forma mais natural, na verdade. É o lugar ideal para um evento desse e precisava de um evento desse, que segmentado para o mercado da música, reunisse todos os agentes. Eu acho que é muito importante poder trazer esse comprador, esse parceiro gringo, para poder ver o artista em ação direto para o seu público aqui no Brasil. A gente quer que os produtores internacionais venham para conhecer as bandas brasileiras e levarem para fora, e que os produtores nacionais conheçam as novas apostas do mercado internacional para, de repente, desenvolver a carreira delas aqui. As ferias como esta ajudam muito a interação entre distintos profesionales ligados a la industria de la música y también nos ayuda mucho como región a poder potenciar la industria musical y de festivales y de los espectáculos musicales en Latinoamérica. So we're here to find more content from Brazil. So we're interested in music, but also podcasts, talk. Any audio content about Brazil. Esse tipo de festival é uma oportunidade de aproximar a marca que precisa de conteúdo, que quer conversar com essas pessoas de uma maneira sem barreira, sem agência, sem intermediário. I think today, because we have so many connection tools, we need now to have human connections also. And the human connection, you cannot do it another way. That's what you are doing here. It's people are meeting, people are, you know, having a drink together, partying, listening to music, and after ideas are coming like that, and connections. É importante essa noção também das pessoas que estão interessadas em conhecer o mercado, um pouquinho mais o mercado de música, de entender todos os atores, quem é quem faz o quê. Isso eu acho que é a coisa mais complicada no início, é você entender quem faz o quê. O mercado da música está evoluindo a uma tal rapidez que precisa explicar muito, precisa conversar, precisa ter esse diálogo permanente entre novos sistemas de distribuição, artista, gerenciador de banda, selos e toda a cadeia da música. E a gente tem essa carência de ter um lugar onde a gente consegue unir todas essas vertentes, né? A gente tá aqui, teve rodadas de negócios, tivemos shows, tivemos espaço onde a gente pôde entender um pouco melhor o negócio que a gente faz, um pouco melhor a distribuição, venda, compra, como é que funciona essa cadeia produtiva da música. Então um consegue conhecer um pouco melhor do outro lado, né? Então eu faço parte de uma empresa de cosméticos que tem uma atuação em música e eu só hoje tive uma conversa com mais de 40 produtores de música. Isso nessa pequena relação que se estabeleceu, né? Quantas outras relações são possíveis dentro de uma dinâmica com várias palestras, várias intervenções, né? Partilhar informação e partilhar contatos e partilhar experiências, eu acho que isso é que é
como se fosse uma internet, mas a um nível humano. Isso é mais interessante, eu acho. Eu acho que essa feira promove essa interlocução de todo mundo junto, sabe? De todo mundo poder conversar, trocar, promover mesmo o movimento do mercado de música brasileira. Sim, tem toda uma característica de um festival meio feira de música, o que é muito legal e muito divertido de fazer. Você não só está tocando para o público, tocando para as pessoas, como você está atingindo diretamente o mercado, você está atingindo diretamente as pessoas do show business. Meu objetivo aqui, lógico, que é agradar os fãs e claro, que é agradar os contratantes também. Espero que eu tenha feito os dois e espero que esse show dê frutos. Poder mostrar a cara pela primeira vez para pessoas, produtores, pessoas que trabalham com isso, com a música, que querem comprar a música, para mim é importantíssimo, assim. E, además, é importante que também haja público que venga a mirar, porque he estado em outros festivales deste estilo que no son abiertos al público en general, entonces se vuelve algo un poco frío quizás. Que uno está tocando y es como una entrevista de trabajo. Entonces, el hecho de que también haya público y gente... Un encuentro como este, donde varias personas tienen los mismos intereses, ideas han de surgir, ¿no? Se configura, de fato, a importancia da cena que acontece, né, dessa movimentação bonita de artistas brasileiros contemporâneos. Interagindo com os artistas de fora também. Todo o público desse festival aqui pode ser um possível parceiro seu, né? Então é muito importante levar realmente a sério qualquer oportunidade desse nível. A genese mesmo, o coração mesmo do formato da SIM que a gente queria realmente implantar aqui em São Paulo, deu certo. Esse é só o primeiro ano e pelo primeiro ano já está de parabéns pela qualidade das interlocuções que foram possíveis aqui. Nunca fui tão necessário, nunca fui tão preciso, nunca fui tão. Para quem faz isso, quem trabalha com isso, a gente estava sonhando com uma coisa desse tipo aqui para São Paulo e para o Brasil há muito tempo. Estou muito feliz que alguém teve essa iniciativa, alguém teve essa ideia de vir para o Brasil fazer isso. Acho que a gente tem que ter mais e mais vezes no ano essa coisa toda acontecendo e a gente achando melhor esse mercado, nos entendendo melhor como mercado também. É a primeira vez que eu venho no SIM, mas ele parece que entendeu o que é necessário para fazer um evento de sucesso no mercado de música. E vocês aqui estão ajudando a salvar não só a indústria fonográfica, mas a música da indústria fonográfica. E eu acho que a gente tem que fazer isso aí longa vida ao SIM. Eu acho que é vida longa pro SIM em São Paulo. Cara, eu desejo longa vida, cara. Eu quero que dure para sempre. Vida longa ao SIM.